E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Estamos aqui no ócio da quarentena sem ter o que fazer e eu decidi fazer blusas tie-dye. E resolvi compartilhar aqui com vocês como eu vou fazer. Não sei se vai dar certo, mas vou aqui dividir com vocês como eu vou fazer. Vocês vão precisar de blusa branca, né? Eu escolhi umas que já estavam manchadas, bem velhinhas, pra poder dar um upzinho, né, nas blusas. Vocês vão precisar da tinta de tecido, da cor que vocês preferirem. Foi a forma que eu vi. Também dá pra fazer com tingimento, mas com tinta eu acho que é mais fácil. Vou usar como copinho pra diluir a tinta, mas vocês podem usar também bisnagas de ketchup. Como eu não tenho, eu vou usar o copinho pra poder diluir. Quanto menos tinta e mais água, a cor vai ficar mais clara. Quanto mais tinta e menos água, a cor vai ficar mais escura. Outra coisa que a gente vai precisar é umedecer a blusa. Eu vou usar esse borrifadorzinho. Se você não tiver, você pode molhar a blusa na torneira, de forma com que ela fique úmida. Somente úmida, tá? Não precisa ficar pingando. Outro material necessário são ligas. Eu vou usar esses elásticozinhos de cabelo transparente. Você pode usar liga de dinheiro, mas como eu não tenho, eu vou usar esses elásticos. Eu vou usar de base essa forma de pizza pra não sujar, né? Vocês podem usar também de saco plástico ou qualquer coisa que dê pra forrar. A primeira forma de fazer é você esticar a blusa e no centro dela você pode girar com a mão e girando, ou pode usar o auxílio de um garfo, fazendo com que ela fique, ó, tipo um caracol. Aí nessa amarração vocês vão fazer a liga em forma de cruz. Eu coloquei um assim, agora eu vou colocar uma nessa direção aqui, em forma de cruz. Amarelo, o rosa e o laranja. Vou colocar primeiro o azul. Deus abençoe, que deu certo. O amarelo. Agora o laranja. Agora a gente vai virar para pintar a parte de trás. Agora a gente tem que deixar ela amarradinha assim, secando por um tempo. Depois você pode abrir e deixar secando no sol para ser mais rápido. Mas é bom deixar assim mais ou menos umas 2 horinhas aqui para poder essa tinta secar mais. E depois a gente abre e coloca no sol, tá? Essa outra blusa branca, eu vou apertar ela, amassar ela de forma aleatória, porque eu quero o tie-dye dela marmorizado. E aí, pra dar esse efeito, eu vou amassar de forma aleatória e amarrar também de forma aleatória. Daqui eu vou querer ela mais candy color, então eu escolhi um rosinha mais claro, um amarelinho mais claro, um azulzinho mais claro e um roxinho. Essa não tem muita ordem de você molhar, que ela eu molhei mesmo nos lugares do espaço das ligas. Essa daqui não tem muita ordem, você coloca primeiro a cor que você quer que prevaleça mais e depois vai jogando um pouquinho de cada de uma forma aleatória pra ficar marmorizada.
primeira opção de amarração, a gente vai juntar assim toda a blusa de forma retinha e vamos colocar os elásticos em toda a blusa. Boto aqui primeiro na ponta, aí eu vou intercalando, não muito juntinho, deixa um espaço que é pra ter o local onde a gente vai tingir. Dá pra vocês verem aí o elástico porque é transparente, mas ó, aqui é mais ou menos o espaço de uma liga pra outra que eu tô colocando. Agora a gente vai juntar as duas pontas aqui, vou prender aqui a ponta pra poder fazer a parte do tingimento. Nessa daqui eu vou usar azul, amarelo, rosa, roxo e laranja, eu vou deixar bem colorida, né? Mas espero que dê certo, que fique legal. Vamos lá! Fiz até um short, ó, do mesmo modelo da blusa. Esse é do efeito marmorizado. Aqui estão os outros resultados. Essa é aquele círculo comum, só que tem um problema. A tinta era velha. Então, tivemos uns probleminhas aqui de cor. Mas, enfim, deu certo o tipo que era pra ser, né? Essa daqui era aquela amarração que era em pé, só que em vez de fazer em pé, a gente fez com a blusa assim, deitada, e fiz só de uma cor, que era uma das cores que estavam melhores, da tinta tá boa. E essa daqui eu amei também, que era da amarração em pé. E essa era da marmorizada, acabei fazendo short pra fazer o conjuntinho, me empolguei mesmo, é bem legal. É importante você deixar secar direitinho, as duas, eu deixei 2 horas e pouquinho lá na liga ainda pra não escorrer a tinta. E deixei depois na cruzeta secando pra secar total a tinta. Ah, e a tinta tem que ser novinha, tá? A minha era tinta velha, então deu uns problemas aqui na hora do tingimento. Mas enfim, no final o resultado deu certo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aí seu like. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Beijos!